É, galerinha, é o seguinte, correria. Acabamos de fazer o atendimento aqui em Águas Claras e agora nós estamos com nosso destino lá no Cruzeiro. Vamos levar vocês comigo. Olha, eu vi ali, parece ter até uns patinetes de aluguel, será que é? Meu Deus, será que é patinete de aluguel? Bom, estamos aqui na cidade de Águas Claras, né, galera? Viu que tudo é claro aqui? As águas aqui são claras. Ai, olha que bonito esses jardins, né? Cachorro bravo. Ai, nem tamanho tem. Cachorrinho tá parecendo. Tá pior do que os caramelos. Olha, tem um córrego aqui, galera. Sabe que córrego é esse? Eu não conheci esse córrego, não. Já pensou? Aí, ó, tô mostrando coisas pra vocês aqui. Aliás, nem eu conheci essa área aqui. Eu nunca andei aqui, não. Sempre eu ando pelo outro lado lá, né? Tu é a primeira vez, então vamos lá, né? Eita, estradinha boa, ó. Ó, tem uma plantação, um tanto de couve aí, ó. Galera, que legal, ó. As hortaliças do jeito que tá caro, isso aí é bom demais. Pera aí, aquilo ali são placas. Ó, galera, ó. É uma central de placas solares. Ó, o negócio aqui tá chique no último, hein? Energia renovável, mas isso acho que esquenta o ambiente, viu? Eu acho que esse negócio esquenta o ambiente. Muito da hora isso aqui. Agora vamos pegar aqui a EPTG, né? E vamos chegar o rei. Vamos chegar o couro nessa motoca porque nós estamos com pressa. Nós não podemos ficar enrolar não, porque o tempo tá pra chuva. Temos que trabalhar, né, galera? Ah, trem bom, hein? Entrada do Parkway. Eu vou falar pra vocês uma coisa, Brasília quando chove fica chique demais. Fica muito bonito. Eita, esse buraco aí não dá certo não. Você tá andando na via boa, aí do nada aparece o buraco, é a coisa mais horrorosa que tem, né, galera?
estamos na velocidade da via, velocidade cruzeira. A velocidade cruzeira aqui é 80. Então vamos na velocidade cruzeira, né? Vou pegar aqui essa faixa aqui para nós ir na Armanha. Não estou muito afim de correr. Então vamos devagarinho na Armanha. Devagar e sempre. Ó, só tô triscando a mão no acelerador e a motinha quer andar. Essa motinha anda demais, viu? Titanzinha anda muito. Só tô triscando, ó. Colocou a marcha aqui, você precisa estar toda hora mudando de marcha, não. O motor tem muita força. Esse é o melhor motor 150 que a Honda fez. CGzinha das melhores foi esse ano aqui. 2014, 2015, né? Essa aqui é 2015. Da hora. Aqui, ó. Observe vocês aí. Os três vai dar pra vocês verem. Então, 77. Vou passar aqui, que aqui é 80. Tem um fuxiqueiro aí, né? Que coisa. Ó, só vou dar uma puxadinha no cabo aqui. Ó. Olha como é que sobe. Viu, galera? Ó. Olha a rapidez que ela pega. Ó, velocidade. Ó. Aí tem que frear, né? Porque essa motinha é demais, viu? Aí anda bem. Isso aqui é bom, né? Estamos indo ali no cruzeiro. Quem não conhece o cruzeiro vai ter a chance de conhecer. Acho que eu vou cortar esse vídeo antes, para não ficar muito grande, né? Aqui, ó, vai pro Guará, entrada do Guará, né? Guará 1. Não, é, Guará 1 aqui. E tá, vai pro Guará 2. Ixi, o que aconteceu? Meu Deus, olha quanta distância aí, galera. Tá terrível, hein? Eu acho que na volta eu não vou passar por aqui não, hein? Meu Deus. Opa! Ó, tem que estar atento, ó. Porque a motoquinha ela quer andar. Mas aqui não pode andar muito, motoquinha. Você sabe que aqui dá multa. Ó, já tá. Meu Deus, essa moto tem juízo não. Ela quer porque quer correr. Ó, nem na subida ela diminui. Pega essa faixa de carro pra ver se a moto entende que nós não pode correr. É, estamos aqui já na área do CIA, né? Já quase findando a IPTG. Aí é o setor do CIA, ó. Indústria e abastecimento. Aí, ó. As câmerazinhas aí. Os pardazinhas aí escondidas aí, ó. Estamos aqui abaixo da velocidade para não ter problema. Galera, essa motinha também, a vantagem dela é a direção. Pensa numa moto que tem uma estabilidade boa, viu? Tá uma ventania danada e ela tá... Ó, é a mesma coisa que nem existe vento. Agora nós vamos pegar essa faixa de cá, galera, porque nós vamos fazer o retorno lá na Épia, né? Aqui nós vamos entrar aqui, pegar a Épia Norte. E agora aqui diminuindo, que aqui agora é 60. Entrar mais de 60 aqui, a gente leva a multa. Olha aí, ó.
Já tem o pardalzinho aqui, ó. Ó, escondido aí. Já pode multar a gente aí, né? Agora nós vamos fazer o retornozinho aqui, ó. Dá uma paradinha aqui, galera. Tem um barulho aqui na moto. Acho que eu passei em cima de alguma coisa. Galera, até daqui a pouco. Forte abraço, até o próximo vídeo. Fui!